E aí, gente, como é que fica? Tudo bom com vocês? Então, hoje eu vim aqui porque eu quero mostrar um pouquinho de como foi o dia do prom do meu filho. Pra quem não sabe, eu tenho um filho de 17 anos, o nome dele é Lucas. Tenho a Sofia de 13 e tenho as gêmeas de 5 anos. E esse ano, assim, é bem especial porque... vai ser a formatura do Lucas, do High School, que é o colegial, né? É, agora ele vai partir para uma fase mais adulta, já vai para o college. A Sofia tá saindo da 8ª série e vai para o High School. E as gêmeas saem do kindergarten e vão para o primeiro ano. Então, assim, uma formatura atrás da outra. São 3 semanas que vocês vão ter que me aturar. Com foto, com filmagem e tudo. E como pra mim tá sendo tudo muito novo esse ano, eu tenho muita coisa aqui da formatura do Lucas que eu não sabia, né? Eu acho que é mais ou menos como no Brasil. Eu me lembro que na minha época, a gente teve o baile de formatura. Agora eu não me lembro se foi antes ou depois. Teve o baile de formatura e... outro dia teve a colação de grau. E aqui praticamente é a mesma coisa, né? O baile de formatura dele foi na quarta-feira. E a formatura dele vai ser dia 19 de junho. Então, o que eu achei legal foi porque eu fiquei sabendo de algumas tradições que eu não sabia. Como, por exemplo, aquela flor que eles colocam no aquela pulseira de flor que coloca no braço da menina, no punho. E eu achei bem, bem legal. Então eu anotei aqui rapidinho. O nome daquela flor chama Corsage. Ai, agora eu não sei a pronúncia certa. Mas enfim, aquela flor. E isso, quando o menino vai buscar a menina na casa dela, ele coloca essa flor assim no punho, que é em sinal de respeito. E eles falam que também é um dos motivos para começar um relacionamento mais sério. Será? Não sei. Enfim, eu achei bem bonito isso. Eu tentei filmar, tirar um pouco de foto e eu achei bem legal. Isso também significa que a menina não tá sozinha aquela noite, que ela tem uma companhia. E eu fiquei bem, assim, encantada, né, com isso, porque na minha época não tinha nada disso, não. E ele coloca a florzinha no braço dela e ela vem e coloca, tipo um buquezinho, assim, na lapela. É um cravo e também tem um significado, né, que eu fiz um monte de anotaçãozinha aqui. Também essa flor tem um nome em francês, mas eu não vou conseguir pronunciar. Então é um detalhe assim bem importante e fica charmoso nos meninos. Todos os meninos que se formam, eles colocam essa florzinha e fica uma gracinha, né? E significa lealdade no amor. Eu achei muito bonitinho isso, viu? Eu acho que eu sou uma mãe meio bobona, né? Sei lá, mas eu sou. Então, aí também tem a tradição da limusine, que eles costumam juntar, assim, uma turma de amigos, eles alugam a limusine e chegam na escola de limusine. No caso do meu filho, do Lucas, eles preferiram ir com um carro. E, por acaso, é um carro que o Lucas, assim, tá sonhando em ter, né? E eu achei muito bonitinho a hora que ele chegou. Então, que mais que eu anotei aqui? Eles chegam na escola, eles fecharam a rua, né? Pegaram um espaço da rua onde todos os carros de formandos iam passar. Então foi muito legal, porque fizeram uma fila de carros, eles chegavam na porta da escola, todo mundo aplaudia, as meninas assim, todas lindas, os meninos também. Aí eles passavam no tapete vermelho. Então foi muito bonito. Eu amei, né? E essa é uma passagem da... Desculpa.
essa é a passagem da adolescência para a vida adulta. E foi muito lindo e foi muito emocionante para mim. Depois que eles foram, que eles entraram lá para a escola, né, que desfilaram no tapete vermelho, aí eu já não filmei mais, porque era uma festa particular deles. Lá eles brindaram, pegaram champanhe e ficaram lá entre a turma deles. Depois que eles fizeram isso tudo, aí eles foram para um lugar chique pra caramba, que os pais também não podia ir, era só dos alunos mesmo, né? E o que ficou foi assim, a experiência, né? Que agora da Sofia eu já sei como é que vai ser, já vou me preparar, porque de menina, ai meu Deus do céu, aí que eu vou chorar mesmo. E foi muito bonito, foi muito emocionante e é prazeroso ver que você criou teu filho e agora já tá aí. Já tá abrindo as asas e daqui a pouco ele já tá voando, porque em setembro ele já começa a fazer, ele vai entrar na universidade e daqui a pouco começa a seguir o rumo dele, né? Então, foi muito prazeroso e eu fiquei muito feliz. Bastante. E é isso, eu espero que vocês gostem de um pedacinho do vídeo da formatura, não da formatura, do prom, como é que foi o dia dele, que eu esse dia eu fiquei em casa com ele, a gente resolveu um monte de coisa, precisava, sempre tem alguma coisa por último para comprar, né, e foi muito gostoso passar o dia com ele. Um beijo para todos os formandos, que Deus abençoe agora nessa nova caminhada que vocês vão ter. E continua firme e forte e não desiste do sonho de vocês, nunca. Continua que vai dar tudo certo, tá bom? Um beijo pra vocês e dá uma olhadinha agora no como foi o dia do Lucas, tá bom? Beijo, até a próxima, tchau! Ai, que lindo! Daddy? I am daddy. E aí, escolheu a gravata? Não, hã? Acho que vai ficar tudo muito preto, né? Ah, não, leva os dois. Acabou. Ele falou? This is my beauty. Thank you. Vem cá.
Eu sou. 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 Eu sou.